aqui, galera, dando continuidade aqui aos engrenados. Essa coronha aqui, o cliente pediu os balãozinhos bem pequenininho e eu tô aqui me virando. Vamos ver o que que vai dar. Sem régua aqui pra ver. Essa ferramenta aqui foi o que fiz com a faquinha de serra. Dá pra quebrar o galho. Dando pra ir. Dar o acabamento aqui vai ficar. Acho que vai ficar boa. Tá dando pra ver aí, né? Aqui também vai. Nessa bola vai ter um desenhozinho. Isso é dessa pistola aqui. Pistola argentina. Ela é. Uma pistola bastante antiga. Da uma fabricante de arma Tala. Ela leva o mesmo nome da indústria. É uma pistola Tala argentina e veio para mim sem cabo, sem nada. E eu fui no Google, achei lá os modelos lá de coronha dela e o cliente resolveu ficar com essa aqui, com esse modelo aqui. Eu tô executando aqui devagarinho.